Então, agora a gente vai falar um pouquinho sobre o ciclo trigonométrico. A gente vai fazer uma revisão aí desse ciclo, ok? Ele faz parte da R22 e vamos começar aqui. O que é a primeira coisa que a gente precisa lembrar sobre trigonometria? São os ângulos, os arcos e as medidas, ok? Antes da gente falar nos ângulos ou falar um pouco mais a fundo sobre os ângulos de uma circunferência, a gente precisa lembrar aí do grau, do radiano, ok? Que são as medidas aí que a gente pode encontrar para um ângulo, tá? Então, veja que numa circunferência, a volta completa dá 360, ou seja, para cada grau que nós temos, ele vai representar aí, ó, 1 360 avos dessa volta completa da circunferência, ok? Então, se você tem, por exemplo, 60 graus, você quer saber o quanto ele representa dessa circunferência. Ele vai ser 60 sobre 360, que é a volta completa, ou seja, ele representa um sexto dessa circunferência, ok? O radianos também é uma medida de ângulo muito importante, principalmente porque ela é a medida que é considerada pelo Sistema Internacional de Unidades, tá? E como que a gente utiliza ela? Então, nós temos que 180 graus representam π, ok? Então, sabendo disso, a gente consegue escrever aí os nossos ângulos, as nossas medidas, utilizando o radiano, que é utilizando o π para a gente representar aí a nossa medida de ângulo, ok? Uma outra coisa importante que a gente sempre precisa lembrar aí é que nós temos essa relação super importante quando nós estudamos circunferência, que é que quando nós temos para qualquer circunferência isso, tá? Que a razão entre o comprimento e o raio de qualquer circunferência vai ser sempre 2π, ok? Essa razão ela é sempre constante. E uma outra coisa interessante da gente ver é que essa razão ela também é constante entre o comprimento do arco associado a um ângulo central e o raio da respectiva circunferência. Então veja aqui, ó, nesse desenho nós temos esse V até a linha até a duas linhas e a mesma coisa aqui para B e eles todos com essa mesma abertura de ângulo, tá? Esse alfa aqui. Veja que nós temos essa seguinte relação: a medida de A até B sobre VB, a medida de A linha até B linha sobre VB', a medida de A duas linhas até B duas linhas sobre VB duas linhas, vai ser sempre uma constante K, tá? Ó, A até B é essa medida aqui, dessa aberturinha da circunferência, ok? E ela vai ser sempre constante. Outro fator aí interessante da gente lembrar é como que a gente acha a medida desse L aqui, ou a medida desse ângulo, quando nós temos aí esse alfa. Nós temos o nosso raio e a medida aqui dessa parte da circunferência, ok? Desse comprimento aí do arco. Como que a gente descobre aí quanto que é esse ângulo, por exemplo? A gente pode utilizar essa razão. O ângulo, ele vai ser o comprimento do arco, ok? Sobre o raio. Então, a gente tem essa razãozinha aqui, ok? Aqui é algo também interessante de se lembrar. É que nós temos aqui alguns ângulos bem legais, que a gente geralmente, quando nós vemos o ciclo trigonométrico, eles são sempre explicitados, ok? Que são o grau 0, 30, 45, 60, 90, 120, 180, 330 e 360. Tem outros também que a gente sempre vê aí em exercícios, que a gente acaba vendo que são mais comuns, mas esses daqui são principalmente mais comum em exercícios, ok? E aqui tem a representação deles em radianos. Então, 0 graus representa 0 radianos, 30 graus é π sobre 6, 45 é π sobre 4, 60 graus é π sobre 3, e assim por diante até 360, que é 2π, que é a volta completa, ok? E como que a gente faria, então, aí para achar a medida de um ângulo em radianos? A gente faz a regra de 3. Ok? Então, por exemplo, calcule aí a medida em radianos correspondente ao ângulo 100. Nós temos aí que uma volta completa é 360 graus, que representa 2π. Ou seja, para 100 graus a gente vai ter o quê? Então, a gente monta aí essa regrinha de 3. 360 está para 2π, assim como 100 graus está para x. Resolve a regra de 3 e você acaba achando aí o valor em radianos desse 100, ok? A gente tem que é 5π sobre 9 radianos. Radianos você pode escrever como rad,
É também uma forma aí simplificada de você representar o radianos. Outra coisa importante, o ciclo trigonométrico, tá? Então agora a gente vai começar a rever aí um pouquinho sobre o nosso ciclo, sobre o seno, cosseno, a tangente, ok? São elementos super importantes quando a gente se trata de trigonometria, são os elementos mais importantes até. E a gente precisa saber reconhecê-los, saber encontrá-los, eles e estudá-los, ok? Então veja aqui, quando nós estamos falando aí do ciclo trigonométrico, nós temos o quê? Um plano cartesiano, veja que nós temos um eixo x, que são os cossenos, e o eixo y, que são os senos. E veja aqui, começa aqui nesse ponto, nós temos zero. E ele dá uma volta 360. Então, aqui em cima, 90, 180, 270 e 360 é uma volta completa. Como eu falei, o cosseno ele está representado no eixo X, o seno está representado no eixo Y. Ok? E o que que representa, então, o seno e o cosseno de um ângulo? Então, veja, dado um ângulo aqui, por exemplo, esse ângulo. O que que vai ser o nosso seno e o nosso cosseno? Veja que esse ângulo, ele encontra, se você sair aqui, ó, o ângulo ele abre para cá, né? E para cá. Veja aqui, aonde ele encontra aqui, opa, aonde ele encontra aqui a nossa circunferência, nós vamos ter aí um ponto aqui, ó, esse ponto A, ok? Veja que a coordenada do ponto A, quando nós vamos olhar aqui para o x, nós vamos encontrar o valor aí do cosseno desse ângulo, e quando nós olhamos para o seno, a gente encontra aqui, ok? Então, aqui está o seno de alfa, e aqui está o cosseno de alfa. É isso que nós representamos quando nós estamos falando aí do nosso ciclo trigonométrico, do nosso seno e cosseno. É exatamente esse valor, essa medida que a gente tem no eixo x e no eixo y, através que a gente encontra através desse ponto, ok? Algumas coisas importantes de se tratar quando nós falamos aí do ciclo trigonométrico são os sinais, ok? Das razões. Então, aqui veja que se nós temos um ângulo alfa entre 0 e 90, o ponto extremo do arco correspondente está localizado no primeiro quadrante. Então, seno e cosseno são positivos. Então, se eles estão aqui no primeiro quadrante, o seno desses ângulos que estão aqui entre 0 e 90 serão sempre positivos. Se está entre 90 e 180, se está no segundo quadrante, então a gente tem seno positivo, veja que está aqui na parte positiva, e o cosseno na parte negativa, ok? Se nós temos o ângulo alfa aqui, ó, entre 180 e 270, nós temos o quê? Que seno e cosseno são negativos, ok? E se nós temos um ângulo entre 270 e 360, nós vamos ter aí um seno negativo e um cosseno positivo, ok? Uma observação também importante de se notar é que quando nós tratamos aí do ciclo trigonométrico, o nosso seno e o nosso cosseno, ele sempre vai estar entre menos 1 e 1, ok? Ele sempre vai variar entre menos 1 e 1. Não tem como ser um valor maior que exceda 1 ou que seja menor aí que menos 1, ok? Essa observação aqui é super importante da gente se lembrar. A tangente, então a gente viu que quando a gente está falando de seno e cosseno, nós só precisamos olhar então aí os eixos do nosso plano cartesiano e eles vão representar então o nosso seno e o nosso cosseno para determinados ângulos. E agora a tangente, o que que é tangente? Então nós temos aqui nosso ciclo trigonométrico e a nossa tangente, ela vai ser uma reta, ok? Ela vai tangenciar, ou seja, ela vai passar por essa circunferência que nós temos por um único ponto. E esse ponto é exatamente esse ponto aqui, o ponto onde a gente fica. Onde a gente demarca, né, até o nosso início do nosso ciclo trigonométrico, seria onde está o zero graus, ok? Que aqui é o 1, tá? Nós temos aqui a medida 1 no nosso ciclo trigonométrico. E a tangente é exatamente esses valores que nós podemos encontrar aqui quando nós estamos traçando um ângulo. Então, veja que nós traçamos um ângulo aqui, tá? Ele é formado por essa reta e por essa. A nossa tangente, ela vai ser o quê? Você vai alongar essa reta aqui de cima, até encontrar com essa reta tangente que nós temos aqui.
E aí ela vai representar o valor da nossa tangente. Lembrando também que a tangente, ela é o quê? Ela é o nosso seno sobre cosseno, ok? Deixa eu passar aqui. O sinal. O que que nós temos, então, dos sinais da tangente? Quando nós temos uma tangente entre zero, o grau, né? Do ângulo alfa entre 0 e 90, nós temos, ou 180 a 270, nós temos que ele está localizado em ele vai ser positivo, ok? Porque ele está nos quadrantes ímpares. E quando nós temos aí um ângulo alfa entre 90 e 180, ou 270 e 360, nós temos aí que a nossa tangente ela vai ser negativa, tá? Ou seja, quando você está no seu ciclo trigonométrico, nos quadrantes pares, você vai ter, então, a tangente negativa. E quando você está aí nos quadrantes ímpares, você tem ela positiva, ok? Outra coisa importante da gente lembrar é a relação fundamental da trigonometria. A gente já até viu ela esse ano, ok? Que é a relação que a gente tem, que diz o seguinte: o seno de um ângulo alfa ao quadrado mais o cosseno desse mesmo ângulo alfa ao quadrado será 1, ok? E é bastante utilizado, ok? Essa fórmula, ela é super importante, essa relação fundamental da trigonometria. Ok? Então, nós temos aí seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado é igual a 1. Algumas outras relações importantes que a gente acaba vendo é a secante, cossecante e cotangente. Então, nós temos seno, cosseno e tangente, e nós temos a secante. E o que é a secante? Ela é 1 sobre cosseno, ok? Cuidado para não achar que é secante, como começa com SE, vai ser seno, ok? É o contrário. Então, ela é secante, ela é 1 sobre cosseno. Tá? Nós temos que a cossecante, ela é o quê? 1 sobre seno. Aqui faltou um igualzinho, tá? Ela é 1 sobre o seno. E a cotangente, ela vai ser o quê? Cosseno sobre seno. Por quê? Lembra, a tangente de um ângulo alfa é seno sobre cosseno, tá? Ou seja, a secante, a cossecante, a cotangente, ela é o inverso daquilo que a gente tinha quando a gente fala aí da secante, da secante não, quando a gente fala do seno, do cosseno e da tangente, ok? Também importante da gente se lembrar. Aqui nós temos algumas relações que nós temos com a secante, com a cossecante, com a cotangente. Não são tão comuns, ok, essas equações, mas é importante da gente conhecê-las. Então nós temos que a secante ao quadrado, ela é o quê? Ela é 1 mais a tangente ao quadrado desse ângulo alfa. E nós temos que a cossecante de alfa vai ser 1 mais cotangente ao quadrado de alfa também. Ok? Ah, isso aqui é importante notar, ó. A gente tem que tangente ao quadrado de alfa, você tem que ter cuidado, que é diferente você ter tangente de alfa ao quadrado. Tá? Ou seja, a tangente de alfa inteira ao quadrado é diferente de tangente de alfa com o alfa elevado ao quadrado, tá? Tem que ter cuidado na hora da representação também para não errar, tá? Quando a gente tem tangente de um alfa e ele elevado ao quadrado, o que que ele representa? Tangente de alfa vezes tangente de alfa, tá? Isso é uma coisa. O que que você tem se você fizer tangente de alfa ao quadrado? Você tem uma tangente de um alfa vezes um alfa, ok? Então tem que ter cuidado porque isso são coisas diferentes, ok? Alguns pontos críticos. Então, que nem a gente já viu, a gente sempre trabalha aí com seno de 30, 45 e 60. Mas, como eu falei, existem outros que também são importantes. Então, aqui tem uma tabelinha, depois você pode dar uma olhada melhor aí sobre ela. Mas veja o que que a gente tem aqui, ó. Seno, cosseno, tangente, cossecante, secante, cotangente de 0, 90, 180, 270 e 360. Veja que em alguns lugares aqui, nós temos que não existe, ok? Esse sinalzinho aqui não existe. Então, nós não temos, por exemplo, tangente de 90, tá? Ela não existe.
Não existe também tangente de 270, ok? Então precisa ter cuidado, ó, porque tem alguns fatores aqui que não existem, ok? Outra coisa importante da gente lembrar quando nós estamos falando aí do ciclo trigonométrico é que nós temos aí algumas relações bem legais quando a gente fala de alguns pontos específicos nesse ciclo trigonométrico, ok? Então veja que aqui, ó, nesses pontos demarcados, nós temos o seguinte: o ponto A, a linha, A duas linhas e A três linhas, eles são relacionados de uma certa forma, ok? Veja que o ângulo aqui de A é alfa. O ângulo de A linha é o quê? 180, aqui, ó, menos alfa, ok? Aqui, o vermelho, que é aqui que vai até alfa, que vai até A duas linhas, é 180 mais alfa. E aqui, até o nosso A três linhas, é 360 menos alfa. Então, existem algumas relações bem legais que a gente consegue ver quando nós estamos tratando aí do nosso ciclo trigonométrico. Tá? Uma outra parte importante são as equações e as inequações trigonométricas que a gente consegue resolver aí utilizando o nosso ciclo trigonométrico. E para que a gente entenda um pouquinho mais aí como que funciona o nosso ciclo, como tarefa da aula de hoje, então eu não vou passar os exercícios ainda, a gente faz num próximo momento. Mas como tarefa, eu gostaria que você fizesse o ciclo trigonométrico, desenhasse o seu ciclo. Então, pode utilizar um compasso, ou se você quiser imprimir a circunferência na internet, pode imprimir. Mas eu quero que você complete o seu ciclo trigonométrico. Pode usar várias cores para que ele fique bem colorido, para que ele fique bem, bem didático, até para você conseguir estudar ele, e que você coloque os pontos importantes, ok? Ou seja, nós temos o ponto 0, 30, 45, 60, 90 e assim por diante da 360, ok? Então utilize aí todos os ângulos importantes para você fazer o seu próprio ciclo trigonométrico. Deixa eu até mostrar aqui um para você. Como é legal ter o seu ciclo trigonométrico desenhado com todos esses ângulos, tá? E ligue eles também, para você ver que tem relações bem interessantes entre eles, ok? Então, ó, 30, 45, 60, veja que eles vão ligar aí, ó, com 120, 135, 150, ok? Então, de 90 em 90, coloque esses três valores entre eles. Escreva eles na sua forma em graus e na sua forma em radianos. Escreva aqui, ó, qual que é o seu seno, seu cosseno. Ok? Então, desenhe um ciclo trigonométrico seu, ok? Para você conseguir aí observar, utilize cores para você ver que, por exemplo, aqui o seu 60, ele vai ter aqui, ó, o mesmo seno do seu 120. Veja que aí algumas coisas vão ser invertidas, ok? Faça o seu próprio ciclo trigonométrico. Veja aí como é legal. Você trabalhar, você vai começar a ver várias coisas bem legais quando você está estudando um ciclo trigonométrico, ok? Então, a tarefa de hoje vai ser exatamente isso: fazer o seu próprio ciclo trigonométrico. E na próxima aula a gente resolve aí alguns exercícios, ok? Então, é isso. Eu vou fazer então uma atividade lá na plataforma e você me manda uma foto do seu ciclo depois, ok? Utilize bastante cores. Utilize bastante ferramentas aí para que você consiga, fazer bastante uso desse seu ciclo trigonométrico mais tarde, ok?